Olá, meu irmão cuteleiro. sou o professor Berardo. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Para mim é uma grande honra ter você como espectador. Eu convido você a se inscrever nesse canal, a clicar no sininho para que você seja informado toda vez que eu publicar um novo vídeo. Dá uma olhada lá nos links da descrição desse vídeo, onde você vai encontrar muito material interessante a respeito de cutelaria. E se você puder me ajudar, peço encarecidamente que você compartilhe é, o link desse vídeo. Tanto nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp e para as pessoas que você sabe que tem paixão pelas lâminas, assim como nós. tá? Nesse vídeo, eu vou fazer uma reflexão muito interessante que muitas vezes as pessoas não pararam para pensar a respeito. É, é, é sobre viver de arte no Brasil. Né? A gente sabe que outras culturas, países mais bem desenvolvidos, as pessoas. É, tem muito mais facilidade de vim, viver de arte. Por exemplo, é, se você é um escultor, se você é um pintor de óleo sobre tela, né, se você faz trabalhos artesanais, é, se você vive da música, se você é um poeta, se você é, por exemplo, um escritor de livros, etc. Em outros países mais bem desenvolvidos, essas carreiras são vistas. É, acredito que com melhores olhos, com mais credibilidade e é muito mais fácil, por exemplo, na Europa, no Japão, nos Estados Unidos, em outras regiões do mundo, que profissionais dessas áreas artísticas, é, e eu vejo aí como o, o escritor de livro, um artista, porque tem grande habilidade com a língua, com a retórica, é, esses lugares, essas outras regiões. Tem muito mais possibilidade dessas carreiras florescerem. É, ao passo que, aqui no Brasil, por exemplo, é, a gente pode falar da carreira artística, né? o, o, do, da carreira artística dos músicos. Por exemplo, a gente sabe que tem muita, muita gente, milhares e milhares de cantores, que tem um nível maravilhoso, que tem uma voz perfeita que tem uma entonação maravilhosa, que troca, que toca o seu instrumento com grande maestria e essas pessoas tristemente vão passar a vida toda entre aspas ganhando migalhas, ganhando é, dinheiro para tocar ali na, no cantinho do barzinho, né, sem incomodar muitos outros, é, ganhando às vezes trocados. Mesmo se tratando de um grande artista, de uma pessoa talentosíssima, mas que não vai ter um espaço suficiente é, no mercado de trabalho da arte, a gente sabe também, por exemplo, que algumas gravadoras é, de discos é, têm que rolar aí um, uma propina, um suborno, um jabá por trás para poder lançar esse ou aquele. Então, às vezes o cantor que mais se projeta não necessariamente é o mais talentoso que tem as músicas mais legais que tem as melhores letras que tem os melhores arranjos e rola aí uma política por trás tanto que que a gente vê esse lixo radioativo das músicas modinhas que são publicadas aí por exemplo Pablo Vitar é, M Sigme funk não sei do que, não sei do que tal, esse lixo radioativo é essa titica auditiva que a gente infelizmente tem que passar e às vezes escutar de longe, ou algum retardado mental coloca em alto volume e sai para a cidade achando que todo mundo adora a música maldita e nojenta do Pablo do Pablo Vitar, da Anitta, de quem quer que seja, tá? Lembrando que 1 de janeiro de 2019, morreu, faleceu e está sepultado sobre lápide é, o politicamente correto. Morreu, tá? Estamos livres para manifestar as nossas opiniões. Gosto de um bom e velho rock de qualidade, gosto de, de um blues, gosto de um country, gosto, de, gosto da música sertaneja raiz. De uma, gosto de música clássica, mas esse lixo não dá. tá? E por que, que eu estou mencionando essa questão sobre viver de arte no país, no Brasil? tá? Infelizmente a gente vê, por exemplo, quem conhece um poeta hoje, né? uma pessoa que vive de escrever poesias e consegue se sustentar no Brasil, não ganha nem para ganhar, para comer o, o, o arroz do dia, né? Infelizmente. Nosso país não dá o devido valor à arte. E a cutelaria, ela foge a essa questão. Eu não sei se você que é você que é amante da arte das lâminas, já parou para pensar nisso. A cutelaria sai completamente fora dessa vala comum. É onde a gente vê, às vezes, um jovem que tem gana, que tem vontade de trabalhar, que é, como a gente fala no popular, que é sangue nos olhos. Entendeu? Que não tem medo de trabalho, que não tem medinho de entrar na oficina e trabalhar 12 horas seguidas, se dedica, faz um curso, aprende aí, é, é, recebe um bom cabedal técnico, e a partir dali, em poucos meses ou em poucos anos, ele já está se despontando é, em nível nacional e às vezes até em nível internacional como artista cuteleiro. Olha só que interessante: num país onde todo e qualquer é, tipo de arte é entre aspas sufocado tá? que o artista é visto de, de maneira geral aí tá é, como vagabundo, como um cara que, que tem umas ideias muito diferentes, cara que não quer trabalhar que não quer correr atrás deixando claro que não obviamente não compactuou com isso tá mas a gente vê o cuteleiro... É, se sobressaindo aí nacionalmente, às vezes internacionalmente, jovens que têm pouco tempo de carreira, porque são dedicados, são esforçados, investiram aí para fazer um curso e aprender a nossa arte maravilhosa da cutelaria, né? Um mundo, é, é um, um país onde os famosos vivem mamando nas tetas do governo através da lei Rouanet, onde um um Didi dos Trapalhões recebe mais de 10 milhões de reais para fazer um filme, como se o Didi precisasse de dinheiro do, do povo, né? É, onde Luan Santana recebeu não sei quantos milhões, a Cláudia Leite não recebeu mais não sei quantos milhões, e não sei que, ou seja, a Lei de Incentivo à Cultura, a Lei Rouanet, que deveria ser destinada sim, a alavancar é, jovens. Artistas com carreiras promissoras, é, pessoas com talento, para sim projetar esse cara em nível nacional e nível internacional, é, a gente vê esse dinheiro do povo sendo consumido é, por essa mamata, esse lixo que é essa lei Ronet. Então, felizmente está acabando, né? está entrando em extinção e com certeza não vou sentir, nós não vamos sentir saudades dessa época. né? que o dinheiro eu só totalmente a favor da lei Roner, mas que que esse dinheiro seja realmente destinado a pessoas com talento, pessoas esforçadas e que não tem dinheiro próprio. Imagine você, coleteiro, por exemplo, que tem um grande talento, é que que saiu de uma família humilde, de uma realidade difícil, é, trabalhando aí, ganhando aí um salário mínimo às vezes menos, tá? Tentando se projetar e se a lei Roner, por exemplo, é Desse um incentivo, te desse uma verba para você fazer a exposição num trabalho seu, né? num, num, numa sala de arte, é, com fotos das suas facas, fotos suas trabalhando, com as suas peças sobre a mesa, para que as pessoas possam ter acesso a esse tipo de arte que ainda está vivendo um período embrionário no país. Né? E a gente vê que muitos cuteleiros hoje, graças há muito esforço graças a ter um, um conhecimento sólido adquirido através de um curso e ele consegue se alavancar e ser reconhecido como artista no país todo obviamente dentro do público amante das lâminas né por exemplo é, com certeza existem muitos artistas é, escultores mas não é uma área que eu conheço então eu não sei quem é bom quem é ruim claro e é, menciono que o novo cuteleiro ele às vezes se projeta é, como artista famoso em nível mundial, em nível mundial, em nível nacional dentro da esfera das pessoas, do mundo das pessoas que amam a arte da cutelaria, óbvio, tá? Mas a gente vê que a cutelaria proporciona é, essa possibilidade né? da pessoa não passar a carreira inteira trabalhando no ostracismo, é ganhando às vezes migalhas para poder se sustentar, o que é muito triste, a gente vê pessoas é, com grande talento aí ganhando o trocadinho que dá mal para pagar a conta de, de água e luz do cara do mês, tá? E a gente vê que na cutelaria é diferente e isso é muito, muito, muito legal, é maravilhoso ver que às vezes o, o rapaz saiu aí de uma condição muito humilde, muito difícil, comprou as suas máquinas com muito esforço, mais que hoje Está tendo aí um rendimento financeiro muito acima da média do brasileiro. Está tendo uma vida confortável. Está podendo dar uma vida digna, um bom estudo para os seus filhos. Podendo viajar aí com a, com a sua esposa numas férias. E isso é legal demais. Ver que a cutelaria não depende e não consegue ser limitada, não consegue ser barrada é, por er por essas. Estruturas, entre aspas, culturais, que sufocam um bom artista brasileiro, tá bom? Fico, fico feliz demais de ver isso. É, ninguém consegue abafar o talento, o brilho de um, de um bom cuteleiro. Isso é legal demais. Mais um motivo para a gente amar a nossa cutelaria, tá bom? Espero que tenha acrescentado é, uma visão diferente ao seu modo de pensar e agradeço muito pela sua audiência. Clique aí para se inscrever, clique no sininho, clique nos links da descrição onde tem muita informação bacana e se você puder me ajuda compartilhando esse vídeo, tá bom? Grande abraço e que Deus seja sempre contigo.